aqui é o Ricardo Brito do canal Brito Brasil e a gente vai aprender um samba. Vai aprender um samba leletador. Eita, brincadeira. Brincadeira não, brincadeira. Porque matuto para falar carioquês, falar. Vamos aprender um samba leletador ente. Né? Não, a gente não tem muito chiado no ente. Mas vamos lá. A gente vai aprender um samba chamado. Como é isso? A Flor e o Espinho, de Nelson Cavaquinho, salvo não me engano. Um grande clássico do samba, certo? E fazendo jus ao nosso canal, o canal Brito Brasil, vamos aprender aí uma música no ritmo clássico do Brasil, que eu amo muito, que é o samba, né? Os dois ritmos que eu mais gosto, que é o samba e o forró, né? Ressaltando que o samba, quando a gente fala samba também, eu tenho também os parentes mais próximos do samba, né? Tem o Chorinho, né, que é o, vamos dizer, o pai do samba, e a Bossa Nova, que é aí filha também do samba, certo? E aí o samba aí tá entre o meio aí desses dois, certo? E quando fala forró também, o Chorinho tá muito relacionado também com forró, né? Que é, vamos dizer, que é o primozinho do forró, o primo querido do forró. Então, essa música tem que ter uma malandragem, não é muito difícil, mas tem que ter uma certa malandragem de ritmo, certo? Na melodia. E a gente vai aprender no teclado de ritmo, certo? Eu gostaria de ensinar ela no piano, mas a maioria das pessoas que estão querendo aprender essa música quer aprender no teclado de ritmo, né? Quando a pessoa é pianista, que já toca e quer aprender, ela vai pegar ela de ouvido mesmo, vai colocar uma partitura, né? Uma partitura com cifra e já desenrola, certo? Então, essa aula aqui, por isso, vai ser destinada no teclado de ritmo. Isso é muito bom também para dar ritmo para quem tá buscando ainda ter um ritmo de samba, se acostumar, né? Então, você passando com isso aqui, você vai pegando o swing, ó, certo? Esse daqui é um ritmo que eu fiz, chamado Samba do Brito. Então, vamos lá. Eu adaptei essa música em Lá menor, certo? Pra gente solar, fica mais fácil nas teclas brancas. Então, a gente vai começar dividindo por partes. Vamos aprender aqui a primeira parte, Lá menor. Tire o sorriso do danino. Então, geralmente, quando a gente está tocando em samba, o acorde mesmo era Lá menor. Tire o sorriso do caminho, Ré menor. Então, para não ficar muito parado, geralmente o baixo é. Ele vai se aproximando para o próximo acorde para não ficar muito parado. Então, mas aqui no teclado é muito ruim se você inverter baixo. Então, o que a gente pode fazer é o seguinte: você faz o Lá menor. Aí bota a sétima aqui, tá um tom abaixo da sétima, do acorde. Aí vai dar uma sétima, então já se moveu um pouquinho o acorde. Do caminho, Ré menor, aí o Ré menor com sétima. Certo? Aí o próximo acorde, em vez de a gente ir logo pro Mi maior, que poderia ir pro Mi maior, a gente vai fazer Si meio diminuto. Então, ó, Fá, Lá, Si e Ré. Então assim, ó, Fá, Lá, Si. Fá, Lá, Si, isso é dedo 5, 3, 2, dedo no Ré. Mi maior, agora você vai falar o Mi maior com sétima. Ou Mi maior, Mi maior com sétima. Mi maior, 5, 3, 2, Mi, Sol sustenido de Si, ó. E o dedo 1 no Ré. Lá menor. Eu fiz o Lá menor aqui em contraposição, que é mais fácil do Mi pro Lá menor. 2, 5, 2, 1, né? Mi, Lá, Dó. Mas você poderia voltar aqui para um Lá menor, certo? Mas é uma sugestão boa para você já se acostumar a inverter os acordes. Então, essa é a primeira frase. Não, quer dizer, essa é a primeira parte, né? Porque são duas frases. Primeira frase, né? Segunda frase. Ok? Vamos aprender a mão direita, a primeira frase. Então, as notas são fáceis. Poucas notas, mas a rítmica que é o macete do samba. Então, ó. Outro segredo do samba, certo? O pessoal, o carioca, né, como vai estar tocando essa melodia, ele não toca pá, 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 não. Não é assim, é. Ele toca todo sincopado,
mas bem lírico, bem cantado. E isso, quem escuta, acha a coisa mais linda do mundo, mas não sabe que está todo sincopado aqui dentro. A pessoa está se quebrando para fazer isso. Mas a gente, como é brasileiro, a gente está bem acostumado com isso, ó. Então, para a gente tocar dessa maneira, a gente vai ligar a nota, ó, do nada para outra, ó. Você faz tipo uma gangorra, ó. Frase é, você bota o dedo 1, 2, 3, 4, 5, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, vamos com o macete, vamos perder tempo aqui não. Você vai saindo assim o dedo, eu vou dizer pro número de dedo, ó. 5, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 1, 5, 4, Mi, Ré, Dó, Si, Dó, Lá, Mi, Ré. Primeira frase, certo? Tem várias maneiras de fazer essa outra frase. Então vamos fazer a frase assim, ó. A gente vai basear um pouco na letra, mas como eu não conheço muito bem de letra, aí eu fico meio solto aqui. Mas vamos basear nessa. Faz aqui um Fá diminuto, um Si diminuto, ó. Fá, Ré, Si, Lá, Sol sustenido, Fá, Ré, Si, Sol sustenido, Lá, Sol sustenido. Você faz 5, 4, 2, aí o 1 no Lá e 2 no Sol sustenido. Aí, Lá, Si, Dó, Lá, Si, Dó, Lá, Si, Dó, Lá. Tá vendo? É fácil. Aqui, então tenta voltar o vídeo e ver qual fica melhor para você, mas eu tentei aqui simplificar, por isso que tem muita malandragem. Às vezes, nesse caso, a partitura é melhor porque está amarradinho lá só de uma forma e a gente está tocando aqui meio improvisado, certo? Que é o melhor do samba, você cada vez tocar ela quebrada não ficar igual, mas como é para pessoal que está iniciante, intermediário, então fica melhor deixar amarradinho só de uma maneira. Então, ó. Síncopa na mão direita e o acorde na mão esquerda tá quadradinho, então eu uso a técnica do tapa. Então, como é o tapa? O tá é a síncopa da mão direita e o pá é o acorde. Então, ó, tapa. Então, você vai fazer um lá aqui antes, tá, e o pá na mão esquerda aqui depois, ó, tapa, que é o lá com seta, tapa. Partitura, né? Então essa maneira de a gente subdividir aqui cada pedacinho, ó. Agora esse meio diminuto. Aqui cai em cima do tempo. Pá, si, pá, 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 mi.
com bateria aqui, ó. A bateria tava quanto? Tava 153, certo? Dobrado aqui. Mas vamos botar aqui. Tá em 76. Mas vai tocar que você vai ver a mão querendo encontrar. Então esse é o segredo. Você toca rápido e o povo pensa, ah, que bonitinho. Você não sabe aqui que tá todo sincopado. Não com essa loucurazinha que eu improvisei aqui, certo? Ó, é. Que coisa linda, né? Ó. Por isso que é lindo o samba, ó. Vamos aprender essa mais duas frases, certo? E essa frase aqui, ó. Certo? Vamos de duas em duas frases. Então, ó. Vamos aprender logo aqui na mão esquerda. Ó. Mi meio diminuto. O pai faz o Mi meio diminuto. Mi, Sol, Si bemol, né? Aqui, ó. Que é o Mi diminuto. Coloca a sétima, né? Que pode ser no Ré aqui, ó. Atrás ou aqui. E depois o Lá maior com sétima. A gente tá fazendo com segunda inversão. Ó. Mi. Lá e Dó sustenido e o dedo 3 no Sol. Aí o Ré com sétima. 5, 3, 2, né? Ré, Fá sustenido e Lá e dedo no Dó. Lembrando que essa música não é para iniciante que tá do zero, que tá se arrastando ali no comecinho, certo? É iniciante que já tocou algumas músicas, que já toca algumas músicas e quer aprender e precisa de um professor para aprender as músicas. Então, entenda que esse livro não, essa música não é para iniciante. Ah, aí toda vez o negócio que me estressa, o cara diz, ah, você não está ensinando, não, você está só falando, comentando. Eu estou ensinando. Agora, tem diversos níveis, certo? Se fosse um aluno mais avançado, eu não ia nem dizer como é que se faz o Mi meio diminuto. Eu dizia, Mi meio diminuto, Lá com sétima. O cara já vai. Porque são níveis diferentes de conversa, entendeu? Mas vamos lá. Mi meio diminuto, Lá, Ré com sétima. Aí você vai aumentar, vai botar a quinta aumentada para dar uma chiqueza. Gente, tá com Ré com sétima, o dedo 2 você vem aqui para o Lá sustenido. E o Sol com sétima. Vai fazer o Sol natural aqui e botar o dedo 5 aqui no Fá com a sétima. Certo? Então a primeira fase. Mas vamos fazer o Sol aqui com o sétimo aqui, né? Vamos fazer Sol aqui com a segunda inversão, ó. Ré, Sol e Si e o dedo 3 aqui no Fá. Porque ó, já tá o Ré aqui, ó. E vai contar. Aí cai. Sol com sétimo. Certo? Dedo 5, 3, 2, 1. Eu gosto de falar também, porque às vezes tem pessoas que têm deficiência visual, não tá vendo aqui, tá escutando e falando, né? Pronto, então essa frase aqui a gente vai ver. Ó. É bonito demais. Ó. Agora o tempo é sincopado. Você pensa que é simples, mas ó. É, vem só. Tapa, tapa, vendo? É tudo fora. Pá, pá, pá. Não. Pá, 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 pá. Ele nunca. É muito difícil cair aqui, ó. No tempo médio. Sempre anda aqui, ó. Tempo no alto. Pá,
Pá. É lindo demais o samba por isso. Ó. Essa frase aqui é: você usa o ponto de apoio, que é o Lá sustenido, ou Si bemol, e você vai cromatizar, que é a escala cromática. Então, de semitom, né? Ó, Lá, Si bemol, Lá bemol, Lá e Si bemol. Não, desculpa. Você vai cair um semitom, depois sobe, ó. Si bemol, Lá bemol, Lá, aí o outro ponto é aqui no Ré, ó. Ré bemol, Dó, Ré bemol. Tá vendo? Então, ó. Acho melhor esse dedo aqui, ó. 3, 2, 3, 1, 2, 1. 3, 1, 2, 1. 3, 1, 2, 1. 3, 2, 1, 2. Aqui mudou porque as notas são diferentes, ó. 3, 2, 1, 2. Mas aqui tá mais, fica mais comportado, confortável assim, ó. 4, 3. E o tempo não é na cabeça, não. Você tá querendo quanto tempo, certo? Ó. E o pá é na cabeça do tempo, certo? Tapá. Dá um mi meio diminuto, não. Tapá, com as duas mãos. Tapá, bam, bam, bam. Tapá, lá maior. Tam, bom, bam. Tapé, com sétima. Aí, ó. Tam. Aí você faz uma corda maior. Mi, ré. Aí faz aqui na metade. Aí tem outra frase. Certo? A outra frase aqui, ó. Sol com sétima. Fá com sétima. Mi maior com sétima. Lá com sétima. É uma, né? Sol. Fá sete. Aí você cai, ó. Fá sétima. Fá dó lá. Não, fá lá dó. 5, 3, 1. Não, 5, 3, 1, não, 5, 3, 2 e o dedo 1 aqui no Mi, bemol, que faz na seta. Aí o Mi com seta também, ó. Mi, Sol sustenido, Si e Ré, né? 5, 3, 2, 1. E você faz aqui bem rapidamente o Lá com sétima, que a gente já aprendeu, ó. Mi, Lá, Dó sustenido, dedo 3 no Sol. Então, Sol com seta. A segunda frase, né? Sol. Fá com sétima. Aí você cai em Ré menor. Mi, Sé, Lá, Ré menor. Certo? Quando faz o Sol com sétima. Então vamos deixar mais bonitinho aí, né? A gente faz aqui Ré, Mi, Fá, Sol. Ré, Mi, Fá, Sol. Fá, Mi, Ré, Dó, Si. Ou então Ré, Mi, Fá, Sol. Fá, Mi, Ré, Dó, Si. Você escolhe, certo? Então o mais simples é aqui, ó. Ré, Mi, Fá, Sol. Fá, Mi, Ré, Dó, Si. Sol, Ré, Mi. Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Mi, Ré, tapa, tá vendo? Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Mi, Ré, Dó, então, essa a segunda, a quarta frase que a gente está aprendendo, né, ó.
Sol. Tapa, lá, ré menor, certo? Com a bateria, vou fazer aqui um 70, que é bem. Olha só o tempo, ó. Tapa. Você pode aumentar a velocidade, como eu sempre ensino, 90, ó. Tem que saber o tempo, né? Tá. Essa variação rítmica que eu fiz aqui na melodia, né? E a questão do tapa, né? Você sempre tá dentro do pandeiro, ó. Tapa, tá, um, dois, três, quatro, um, dois, três, tapa. Então o tá é sempre no quarto, ó. Um, dois, três, tapa, dois, três, pa, dois, três, tapa. Então o um geralmente é a corda mais esquerda, tapa, tapa, certo? Para a segunda parte, certo? Já aumentei para 90, né? Você pode depois, ó, para 120. Agora a gente vai aqui para a próxima frase, certo? Que a gente tá chegando bem pertinho do final da música. Vamos aqui lembrar a música do começo até o fim, que é que a gente aprendeu, né? Troca. A gente está bem pertinho do final agora, certo? A gente vai aprender essa frase aqui e tem a parte final da música, certo? Mais duas frases. Então é Ré menor, banana e maior, Ré menor. Maior, Lá menor, aí Lá menor com sétima, porque o baixo não roda, né? A gente faz o Ré menor com Lá menor com sétima, se quiser não faz também. Você pode fazer o Fá com sétima ou si meio diminuto, eu vou fazer o Fá com sétima. Mi maior com sétima, Lá menor. De novo, Ré menor. Mi maior, Lá menor. Lá menor com sétima, Fá com sétima, nananana, Mi, nananana, vai poder ser si meio diminuto, nananana, faz, certo? Então. Então, você vai fazer aqui
Ré, Mi, Fá. Um, dois, três. E o dedo 4 no Lá bemol. Você vem da escala harmônica de Lá maior. De Lá menor, né? Aí você vai e volta, ó. Bam, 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 bam. Aí volta. 3, 2, 1. Quando você tocar no 1, ó. Aí você bota aqui, ó. O dedo 3 já aqui, ó. No Ré, ó. 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1. Aí bota o dedo 3 agora em cima do 1. Pra segurar. Aí, bota o de... Aí vai tocar no D3. Ré de novo. 3, 2, 1. Porque eu já ensinei antes. Então, o segredo é o seguinte: você aprende a primeira frase, certo? Você pode olhar aqui por curiosidade da aula toda, etc. E tentar ir tateando. Mas o certo é o seguinte: no vídeo você fica só no começo do vídeo, só na primeira parte. Aprendeu? Aí você vai para a segunda parte. Aprendeu? Vai para a terceira. Mas sempre você fica voltando o vídeo, entendeu? Agora vamos para aqui para a frase: Ré menor.
aqui, certo? Eu vou ensinar no canto privado do meu site, gratuito, certo? Então, assim, esse vídeo está ficando grande, né? E uma maneira também, tanto deixar menor o vídeo, como também ter só as pessoas interessadas comigo no meu site privado, vai ser gratuito. Então, para você acessar essa parte final, né, ó. Essa é a sua última parte aqui, essas frases aqui, eu vou ensinar de uma maneira privada para você acessar essa aula. Baixa, você se inscrever, certo? No link abaixo. Eu não sei se vai ser por WhatsApp, se vai ser por e-mail, por message, mas tem um linkzinho azul abaixo, né, para você escolher como você vai acessar essa última parte aí, certo? Para completar a música. Então, um grande abraço. Eu vou terminar agora com essa música improvisando aqui, certo? Eu vou brincar aqui em cima dessa harmonia para a gente terminar essa aula, certo? E por enquanto você vai acessar no link, tá bom? Para acessar alguma aula. Então eu vou brincar aqui e vou improvisar.